Que cada banda uma força de intervenção, né? Conta que uns que um dia foram força de intervenção, né? Seus bálagos de sítios não têm coração, né? Raça de políticos querem confusão, né? E só confiam nas forças policiais. O povo pede comida e vocês mandam gás. Lucky Bujanho e depois soltam os gás. Disparam chatos d'água contra os nossos freitos pais. Já prestemos o poder, afinal o que querem mais? Cavarem as nossas sepulturas com as nossas próprias pais e... Que cada banda uma força de intervenção, né? Contra aqueles que um dia foram força de intervenção, né? Seus bálagos de sítios não têm coração, né?